Kimi Raikkonen terminou a sessão com a volta mais rápida e a pole da corrida de amanhã. Um desempenho brilhante do piloto finlandês. Todos sabemos, claro, que a volta de classificação foi ótima, verdadeiramente espetacular. Agora, se o desempenho do piloto será o mesmo amanhã, estamos ansiosos para descobrir. De Spa-Francorchamps, onde teremos a corrida de hoje. Os carros já estão alinhados no grid, então vamos acompanhar a movimentação lá na pista. O homem com tudo nas mãos hoje é Kimi Raikkonen. Ele larga na frente e precisará de toda a sua famosa frieza para evitar que as coisas fervam ao entrar na primeira curva. Sem dúvidas, ele gosta dessa pista. Acho que isso ficou claro depois do belo ritmo que ele impôs na classificação ontem.
a equipe realmente deu o máximo e foi recompensada com a vitória na corrida. Uma conquista fantástica.